Auto. Conhecimento. Auto. Responsabilidade. Mente. Corpo. Saber quem você é o segredo para chegar onde se deseja. O tratamento para uma série de doenças pode acontecer da mesma forma. Essa é a raiz do bioalinhamento, uma técnica que respeita tudo o que você viveu para achar a solução de diversos problemas. É o tratamento rápido que vem da sua história, da sua mente, do seu físico, de dentro de você. Quer saber mais? Acesse o site bioalinhamento.com.br. Bioalinhamento, a solução em você.